bonitas e bonitos também que assistem o canal. Tudo bem com vocês? Espero que sim. O vídeo de hoje é o vídeo tão esperado, o vídeo do sorteio. Eu quero agradecer a todos que estão me acompanhando e a todo mundo que participou do sorteio. Eu recebo várias mensagens das bonitas e bonitos ansiosos pelo sorteio, mas infelizmente, né, só uma pessoa vai ganhar e eu espero muito que você, a pessoa que ganhar, né, goste desses presentinhos, porque foi escolhido cada item com muito carinho. O sorteio é hoje, dia 4, até a meia-noite. Então eu vou sortear lá com vocês no computador, vou mostrar tudo certinho, vou mostrar o horário também e a ganhadora ou ganhador. E a pessoa que usa a conta do filho também, porque tem muitas bonitas que usam a conta do filho, do marido, do irmão. Então vamos lá conferir. Então, bonitas, olha só, meia-noite. Esse daqui é o site, ó. www.sandresalles.com. Aqui, ó. Nessa parte aqui eu colo o URL do vídeo e esse site ele gera os comentários. Vou mostrar pra vocês. Então, ó, aqui tá o meu vídeo, ó, comemoração, 50 mil inscritos. Aí eu vou pegar aqui, ó, o URL, vou copiar, vou lá no site, colar e vou gerar. Aí ele fica gerando, ó. É, a regra era comentar somente uma vez, mas teve bastante gente que comentou mais de uma vez, gente. Então, vai ficar assim mesmo. Aí aqui ele gera todos os comentários. São muitos, gente. As bonitas ficaram perguntando lá no Instagram por que eu não postei o vídeo ao vivo. Gente, infelizmente a minha internet é muito lenta, então não deu pra fazer transmissão ao vivo. Eu acho que tem quase 4 mil comentários, 4 mil ou mais, porque eu olhei agora, tinha bonita comentando na reta final. Ó, ele já gerou, tem 4.970 comentários. Casal Santana, ela comentou, eu quero, com um comentário só, porém ela não deu like no vídeo, gente, e a regra era dar like no vídeo, então infelizmente, né, ela não vai poder ganhar. Então vamos gerar novamente, porque a regra era dar like no vídeo, comentar eu quero, e se a pessoa tivesse Instagram, né, colocar um Instagram que tinha que seguir a Casa dos Mozes e a Casinha da Sabrina.
Vou girar. Raquel Maria. Um comentário também não deu like no vídeo. Vamos girar aqui. Tomara que essa bonita deu like. Dois comentários também não deu like, gente. O pessoal não tá dando like. Essa deu, ó. Três comentários. Sabrina, amo seu blog, suas faxinas. Você super merece ter 50 mil inscritos. E vamos, gente. Vamos, sumos. Vamos ajudá-la. Três comentários. Rebeca, Vitória e você. Vamos ver se ela compartilhou a inscrição dela, ó. E olha só. Ela é inscrita no meu canal. Foi uma das últimas inscrições que ela fez, porque estava na última página. Então, ela cumpriu as regras. Ela é inscrita no meu canal. Ela deu like lá que apareceu no programa. Tá? Então, bonita, entre em contato comigo até sexta-feira através do meu e-mail, ó, essa bonita aqui, através do meu e-mail ou do Instagram, lá no direct ou na fanpage, tá? Pra você passar os seus dados para envio. Parabéns, viu, Rebeca? Você cumpriu todas as regras. E o vídeo tem 12.943 visualizações e só 4.237 likes. Então, as bonitas esqueceram de dar o like. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Deixa aí seu like. Beijocas da Sabrina. Fique com Deus e tchau!